Olá, queridos, e depois de muito tempo estou voltando com os vídeos de Pokémon. Eu já fiz 3 outros vídeos contando a história aqui, e hoje chegamos à geração branco e preto, que acontece na região de Unova. Uma das gerações que o público menos gosta, principalmente na questão do Ash ter voltado ali a ser quase um iniciante de novo, fazendo erros que ele não cometeria, perdendo batalhas que parecem inacreditáveis e várias outras coisinhas mais. Mas enfim, a gente vai conhecer essa história durante esse vídeo, então se puderem deixar o like, eu fico muito agradecido. Vou convidar vocês também para fazer parte do Discord aqui do canal, que agora está com o tema de Pokémon e lá tem muita gente para vocês conversarem, muita coisa legal. O link está aqui embaixo para vocês participarem do servidor. Comente aqui embaixo quais são as próximas histórias que você quer ver aqui no canal. E se inscreva no canal e ative o sininho para não perdê-los, beleza? Então, com isso dito, sejam todos muito bem-vindos à história completa de Pokémon Branco e Preto. E tudo começa com uma despretensiosa viagem do Professor Carvalho, em que o Ash e a sua mãe acabam indo junto ali, meio que para curtir umas férias, mas o Ash acaba decidindo ficar ali na região de Unova para explorar o local e seus pokémons, e claro, tentar vencer em sua liga. E é claro que a equipe Rocket também estaria nesse lugar. O Giuseppe, com seus novos planos, manda a equipe Rocket para lá, que agora estava tentando agir de uma forma muito mais séria, até mesmo com seus visuais repaginados todos de preto. E já na sua primeira tentativa de capturar o Pikachu, eles são interrompidos pela aparição de um Pokémon lendário da região, o Zekrom, que de forma muito estranha envolve eles com o seu poder, atingindo principalmente o Pikachu, que acabaria perdendo temporariamente todos os seus poderes elétricos. E aí eles acabam no laboratório da professora Juniper, onde eles também conhecem o Trip, que seria ali o antagonista do Ash por um bom tempo. Porém, ele era um iniciante e tinha acabado de pegar o seu Pokémon inicial Snivy com a professora, e desafiando o Ash para uma batalha, pelo fato do Pikachu não poder usar os seus poderes elétricos, ele acaba perdendo. O que é algo bem inacreditável, porque um tempinho atrás, o próprio Pikachu tinha empatado com o lendário Latios. E agora ele tinha perdido por um Pokémon que tinha acabado de sair de um laboratório por um treinador que é inexperiente. Mas enfim, o Ash começa sua jornada com sua Pokédex, querendo capturar novos Pokémons, mas o primeiro que ele vai atrás era na verdade o cabelo de uma garota chamada Iris. Uma garota que nasceu na Vila dos Dragões, e o seu maior sonho era se tornar uma Mestra dos Dragões. Como de costume, ela adora implicar com o Ash e começa a acompanhá-lo em sua jornada. E logo o Ash conseguiria capturar um Pidove, o seu primeiro Pokémon nessa região. Depois, em outro ataque da equipe Rocket, eles acabam sendo salvos por um Oshawott, que na verdade era um dos pokémons da professora Juniper, que tinha gostado muito do Ash e tinha ido atrás dele para ele capturá-lo. E assim o Ash consegue mais um pokémon. Conhecendo também um Sandile por ali, que ficaria meio nas redondezas, isso é história mais pra frente. Aí o Ash também é apresentado a um clube de batalha, que são centros de combate espalhados por toda a Unova, gerenciados sempre por um Don George, que tem a família toda igual, tipo uma enfermeira Joy ou uma policial Jane. E nesse clube o Ash acaba encontrando também um T-Pig, que tinha sido abandonado pelo seu antigo dono e agora resgatado pelo Ash. E assim eles finalmente chegam à primeira cidade com ginásio em Unova, que é o ginásio de Striton, e eles acabam conhecendo um dos seus líderes, o Sealant, que é um especialista Pokémon. E o Ash acabaria enfrentando ele junto com seus dois irmãos, o Tili e o Cress, e o Ash apenas com os Pokémons iniciais consegue derrotar os líderes, ganhando assim a sua primeira insígnia. Então o Sealant decide se juntar ao Ash na sua jornada também. E agora eles seguiriam até o ginásio na Crene, só que no meio do caminho o Ash encontraria um Snivy. Depois de um clube de batalha na cidade de Luxúria, ele se reencontraria com o Trip. Os dois então têm uma revanche e o Ash, apesar de conseguir um pouco mais, ele acaba tomando uma surra dele, que não deixa ele tão bravo assim. Na verdade, ele quer treinar mais para conseguir vencer na próxima batalha. E por fim, eles acabam chegando até Necrene,
Só que o ginásio está fechado e ao mesmo tempo ele é uma espécie de museu, no qual a equipe Rocket, agora com um novo aliado chamado Pierce, conseguem roubar um dos meteoritos e substituí-lo por um falso. E olha, nem parece a equipe Rocket atrapalhada que a gente conhece. E por fim volta a líder do ginásio, Lenora. E na primeira batalha o Ash acaba perdendo para ela. Então ele decide treinar melhor com Don George. E o T-Pig, que estava muito agradecido por ter sido resgatado pelo Ash, coloca todas as suas forças em seu treinamento, conseguindo melhorar expressivamente em um curto período de tempo, fazendo com que o Ash, na sua revanche, consiga ganhar da Lenora, ganhando a sua segunda insígnia. E nesse meio tempo, eles acabariam conhecendo também a Bianca, que às vezes acompanharia eles nessa jornada, e também ganharia um ovo depois de ajudar a cuidar de um jardim de infância. E dele acabaria nascendo um Scrag. Depois ele também acaba capturando um Swaddle, completando 7 pokémons na sua equipe. E aquele Sandile de antes acaba aparecendo de novo. E na batalha ele acaba evoluindo para Corcoroto, mas acaba sendo mandado embora voando. E por fim, chegando até a cidade de Castélia, ele se encontra com o líder de ginásio, Bork, que era um artista de frentão e ele enfrentaria o Ash. E nessa batalha, o Swaddle do Ash acaba evoluindo. E com essa carta na manga, junto com o poder do Pikachu, ele consegue vencer o líder e levar a sua terceira insígnia. E agora ele iria rumo à cidade de Nimbaza. Só que no caminho ele se reencontraria com o Trip. Novamente eles teriam uma batalha, só que dessa vez terminaria em um empate. E a gente descobre que o Trip conheceu o Alder, que é o campeão ali da região, quando ele era criança, e ele prometeu que iria lutar contra ele um dia. E essa era a sua maior motivação. Depois disso, o Ash acaba capturando primeiramente um Papitoad e depois também um Rock'n'Roller. E eles acabam descobrindo que existe um torneio de batalha lá na cidade de Nimbaza. Então eles decidem ir até lá, já que era o mesmo destino. Só que esse lugar era a Vila Nimbaza, não a cidade. Mas de qualquer forma seria um torneio bem animado, reunindo diversos personagens que o Ash encontrou durante toda a sua jornada. E assim temos muitas batalhas de personagens genéricos. O Ash consegue ganhar a sua primeira, e para surpresa de todos, o Silent acaba conseguindo ganhar do Trip, que seria o rival mais óbvio ali pro Ash. Mas enfim, ele acaba conseguindo ganhar também da Georgia, e a Iris também consegue passar por todas essas etapas, fazendo assim com que a final seja a Iris contra o Ash. Uma batalha bem empolgante de se ver. Graças ao Excradil da Iris, ela consegue derrotar o Pikachu e assim ganhar o torneio. E o Ash fica bem feliz por ela também. Depois disso, eles acabam se encontrando com o Meow tudo estrupiado, dizendo que ele foi expulso da equipe Rocket pelo Giovanni, que a Jessie e o James tinham deixado ele para trás. Eles então acreditam nessa história e acolhem ele, e a Iris quase consegue capturá-lo. Mas por fim eles acabam descobrindo que era tudo um plano da equipe Rocket, que queria roubar os pokémons do centro de Nimbaza pelo subterrâneo, e usaram o Meow como um infiltrado ali no grupo. E junto com o Dr. Zager, eles tinham um plano de fugir ali do subterrâneo com um trem, conseguindo enganar todo mundo e voltar para a superfície. Só que os pokémons conseguiriam escapar dali, soltando a sua parte do vagão e lutando contra o Zager, que estava numa espécie de helicóptero. E por fim eles conseguem derrotá-lo e salvar todos os pokémons. E assim eles finalmente chegam à cidade de Nimbaza e conhecem a líder Elessa. A Bianca estava junto com eles e decidiu lutar primeiro contra ela, só que ela acaba perdendo. E aí entra o pai da Bianca no meio, dizendo que ela tinha que parar de viajar. Mas o Ash faz uma aposta de que se ele ganhasse dele, ela continuaria viajando com eles, e se ele perdesse, ele voltaria para a cidade de Pallet. E o que acontece? Claro, ele perde. Mas o pai da Bianca acaba relevando tudo isso e deixando que ela seguisse viagem com eles. E agora o Ash tinha que lutar contra a Elessa, e pela primeira vez vemos ele fazendo uma estratégia no papelzinho, no caderninho ali antes da batalha. Então ele pede no laboratório seu Papitoad, dá certo na primeira batalha, mas depois ele perde e perde de novo. E aí ele se vê obrigado a usar o Pikachu, que supera contra outro elétrico. Usando bastante a criatividade, ele consegue derrotá-la, ganhando a sua quarta insígnia. E quando eles estavam saindo da cidade, eles se encontram novamente com o Trip, que escutou rumores que o Alder estava por ali e ele queria encontrá-lo. Então Ash e os outros ajudam ele com isso, mas ele se decepciona muito ao conhecê-lo. Afinal, ele era completamente diferente da impressão que ele teve quando o conheceu quando ele era criança. Ele era muito mais pacifista, não queria lutar contra ele.
e seguia no pensamento de estar ao lado dos Pokémons. E isso fazia sim dele um grande mestre, mas não era a expectativa do Trip, que via ele como um homem forte que faria de tudo para ganhar. Mas enfim, eles acabam seguindo para Drift Vale, onde o líder do ginásio Clay é um senhor muito ocupado e não vai poder lutar contra o Ash agora. Ele precisava de umas ervas da cura e aceitaria o desafio se o Ash conseguir trazer alguma. E aí eles descobrem que essa erva só cresce em uma ilha chamada Milos, então eles vão até lá e se encontram com o Lewis, que poderia ajudá-lo. Só que ele explica que há muito tempo não chove e todas as ervas secaram, então ele faz um ritual para chamar o lendário Landorus. Só que o monumento tinha sido destruído, permitindo a vinda também do Tornados e do Tundurus. E assim começa uma luta generalizada entre eles, até eles conseguirem se acalmar. Em consenso, eles acabam revitalizando a ilha de Milos, trazendo toda a fertilidade e as ervas de cura de volta. E com elas, o Ash volta para finalmente desafiar o Clay. E nessa batalha extremamente acirrada, o Rock'n'Roll do Ash acaba evoluindo para Boldore, o que é a peça-chave para ele conseguir derrotar o Clay e assim levar a sua quinta insígnia. E agora seguindo para a cidade de Mistralton, e no meio do caminho eles se reencontram com a professora Juniper, que mostra o conceito de evolução por troca pela primeira vez. E depois o Ash acaba se reencontrando também com o Krokorok, que ainda estava seguindo e queria lutar contra ele. E finalmente nessa luta o Ash acaba se tocando e capturando ele. E por fim eles chegam em Mistralton, conhecendo a líder de ginásio Skyla, que tinha uma forma maluca de batalha, onde só de saber os pokémons dos seus adversários, ela imaginava a luta na sua cabeça e dizia se ela ganharia ou perderia. E claro que eles ficam muito bravos com isso e pedem uma luta de verdade, sendo primeiramente o Silent que a desafia, só que tudo que ela previu realmente aconteceu na batalha. O Ash então fica mais bravo ainda, querendo provar que ela estava errada. E na batalha entre os dois ele acaba conseguindo isso, derrotando ela de frente de como ela pensou, e ganhando assim a sua sexta insígnia. E agora eles se juntam novamente ao Stefan, que os levam até o torneio Clube Explosão, onde eles se reencontram com diversos amigos e rivais. Todos conseguem passar ali a primeira rodada. O Trip acaba perdendo para Bianca, mais pra frente a Iris acaba perdendo, depois o Ash também perde na semifinal, e é o Stefan que chega na final com o seu Sulk, que por fim consegue derrotar o Troll do Montgomery, sendo campeão do torneio Clube Explosão. Depois disso, a equipe Rocket com o Dr. Zagger quer reviver uma Tirtouga, Pokémon que possibilitaria eles usarem um depósito do tempo, abrindo tipo um portal para o passado onde eles conseguiriam roubar vários Pokémons com o objetivo de conseguir dominar o Nova. Mas a equipe junto com um pesquisador chamado Ferris, que já tinha viajado no tempo quando era criança e não sabia, conseguem mandar a Tirtouga de volta para o passado, fechando o portal e acabando com os planos da equipe Rocket. Depois disso, eles se encontram com o antigo dono do T-Pig que tinham abandonado. Esse mala ainda luta contra o Ash e o T-Pig acaba evoluindo para Pignite, dando uma surra nele como forma de vingança. E ainda ele teve a pachorra de pedir pro Pignite vir pro time dele, tomando um belo fogo na cara como resposta. Depois eles seguem para o ginásio de Icerus, lutando contra o líder especialista em gelo, Bryson. O Ash pôde experimentar o Krokorot em batalha e por fim consegue derrotá-lo levando a sua sétima insígnia. E agora eles iriam até o ginásio de Verbank enfrentar uma das líderes mais difíceis até agora, a Roxy, uma especialista em pokémons venenosos e vocalista numa banda de rock chamada Coffin e os Tóxicos. E a condição do seu ginásio era o Ash usar 6 pokémons contra apenas 3 do time dela, o que parecia ser uma vantagem, mas eles eram muito poderosos. Só o Coffin dela já derrotou 2 pokémons do Ash, e assim ele seguiu com muita dificuldade para conseguir vencê-los, inclusive até ganhando uma pequena ajudinha dela ali, ele acaba conseguindo chegar na batalha final com o seu Pikachu, e por fim consegue vencê-la. E assim ele ganha a sua 8ª medalha, o que já possibilitava ele entrar para a Liga de Unova. Só que como em toda geração, falta ainda 3 meses para a Liga começar. Então agora o Ash e sua turma vão aproveitar esse tempo para treinar e fazer muitas outras coisas. Então eles acabam se reencontrando com a Cynthia, que fala ao Ash sobre a Copa Júnior, onde o ganhador teria a oportunidade de lutar contra o Alder. Enquanto isso, a equipe Rocket está atrás de uma Malueta, que por algum motivo vem seguindo o Ash.
Eles então acabam encontrando toda mal de saúde e acabam cuidando dela. Enquanto isso, eles pedem para lutar contra a Cynthia, que aceita. E é claro que a Cynthia acaba ganhando. Seria o cúmulo se a Iris ganhasse. Aí então eles acabam se reencontrando com a Dawn, que também iria participar da Copa Júnior. E a Maloeta acaba reaparecendo seguindo eles nessa viagem. A Iris então acaba conseguindo capturar um Dragonite. Esse que era bem poderoso, mas era muito mal-humorado, não obedecia a ela. Muito parecido com o Charizard do Ash. Mas de qualquer forma, a Copa Júnior começa. E mesmo o Dragonite não obedecendo ela, ele lutava contra os seus oponentes. O que fez a Iris ganhar diversas batalhas. Inclusive ganhando da Dawn e chegando na semifinal contra o Ash. Porém, nessa batalha, o Krokorok do Ash acaba evoluindo para Crocodile. E com essa nova evolução, o Ash consegue ganhar da Iris, que ainda tem muito a aprender a se conectar com seu Dragonite. E a própria Cynthia que acaba dando esse conselho a ela, de que ela tem que construir confiança com ele. Mas enfim, o Ash acaba indo para a final contra o próprio Trip, que consegue ganhar do Ash, apesar de ser um completo novato, como sempre. Mas essa Copa tinha a ver com ele mesmo, porque ele queria lutar contra o Alder. E o seu desejo de infância iria se realizar. Porém, o Alder acaba ganhando dele com apenas um golpe. Então ele explica pro Trip que para ele conseguir ser um bom treinador, ele tem que estar perto, conectado e amar os seus pokémons. Porque dessa forma eles irão retribuir e isso é sua maior força. E agora que a Copa acabou, a Dawn estava de partida e para se despedir ela tem uma batalha amigável contra o Ash. E por fim ela vai embora, enquanto o Ash volta a focar nos seus treinos para a liga. E quem estava o ajudando era a Meloetta. Só que em um desses treinos acaba aparecendo um cara chamado Ridley, que era o protetor original da Meloetta, que acabou sendo sequestrada pela equipe Rocket. Então ele achava que o Ash também era um sequestrador, mas por fim ele entende toda a situação e a equipe Rocket também aparece para conseguir pegá-la. E uma cena rara do próprio Giovanni emboscando o Ash faz com que o protagonista tenha que se entregar e entregar a Maloeta. Eles então são levados até um misterioso templo submarino. E usando o som da sua canção, eles conseguem abrir uma parte secreta e chegar até o espelho revelador que seria usado para invocar os três pokémons lendários Tornados, Tuntorus e Landorus, que obedeceria quem controlava a Meloeta. Os três tomam sua forma mais poderosa, teria. Então os heróis têm que detê-los. E por fim, o Pikachu, usando uma eletrobola gigantesca, consegue libertar a Meloeta. Mas o Giovanni acaba sendo corrompido por todo esse poder. Sem nenhuma consciência, ele quer apenas destruir tudo e todos. Só que por fim, ele acaba sendo salvo pela própria Jessie e o James. Eles então acabam fugindo. E tudo acaba voltando ao normal. O templo volta para debaixo d'água. E a Meloeta acaba se despedindo dos nossos heróis. E agora que a liga estava perto de começar, o Ash deveria ir até a cidade de Vertress. Então a Cynthia sugere que eles façam um caminho pela cidade de Open Lucid. Só que a Iris fica incomodada com isso e fala para eles irem pela Vila dos Dragões, que é onde ela nasceu. Tudo isso porque ela não queria se encontrar com o Drayden, que era o líder do ginásio daquela cidade. Mas enfim, eles chegam lá, conhecem a Anciã, que tem uma habilidade tremenda para acalmar os dragões. E a Iris tenta ir nesse mesmo caminho, mas o Drayden acaba aparecendo de qualquer forma. E ele acaba reconhecendo tudo que ela está fazendo. Ela então vai até o seu ginásio para enfrentá-lo e acaba perdendo. Mas de qualquer forma, a gente descobre o que aconteceu na infância dela, que ele viu um grande potencial nela e acabou a levando até a sua escola. Mas ela não se adaptou bem lá porque eram crianças de outra realidade, completamente diferente. E assim ela não consegue continuar ali e volta para sua casa. Então a Anciã dá a ela seu Axel para ela iniciar uma viagem. E só agora que ela acaba descobrindo que tudo isso foi ideia do próprio Drayden, que sabia que o jeito certo dela aprender de verdade seria viajando e experimentando. Afinal, ele via potencial nela dela se tornar a sua sucessora, sendo futuramente a líder do ginásio de Open Lucid. Mas enfim, finalmente chega a data da liga. Então eles vão para se inscrever e lá se reencontram com diversos rivais e amigos, como sempre. Mas enfim, depois da abertura da liga, eles explicam que terá uma rodada eliminatória de um contra um apenas. E coincidentemente, o Ash acaba caindo contra o Trip.
um novato que o Ash nunca conseguiu ganhar. E o Pikachu luta contra o Superior dele. E o Pikachu tá tendo muita desvantagem durante toda a batalha, mas por fim ele acaba criando uma nova combinação da cauda de ferro junto com a sua eletrobola, e com esse golpe ele consegue derrotá-lo. Entrando assim para os 16 melhores, agora o Ash lutaria contra o Stefan, usando primeiramente o Crocodile, que por uma margem pequena consegue ganhar, e depois com o Pop Toad ele acaba empatando. E por fim o Stefan usa o seu Pokémon mais forte, o Soak, e o Ash tenta usar a Livani, que consegue esquivar bem dos seus golpes, mas mesmo assim toma uma surra, e acaba que o Crocodile tem que enfrentá-lo mesmo estando bem cansado. Dando tudo de si, ele consegue derrotá-lo, levando o Ash para a próxima fase. E aí o Ash tem que enfrentar o Cameron, que é um menino completamente atrapalhado, mas que por algum motivo consegue ir bem nessa luta. O Sinnoh tá indo muito bem, conseguindo derrotar os pokémons do Ash, e para piorar tudo ele acaba evoluindo para o Lucario, e dessa forma ele consegue derrotar o Pikachu do Ash, o eliminando mais uma vez da Liga Pokémon. E quem acaba avançando é o Virgil, um garoto que o Ash acaba conhecendo pouco antes da Liga começar, e com o seu Ivy ele acaba conseguindo ganhar a Liga, o que sinceramente ninguém se importa. Mas de qualquer forma o Ash decide que vai continuar um pouco mais a sua viagem. E o pai da Juniper fala sobre um lugar chamado Ruínas Brancas, um lugar que aparentemente se conecta com o lendário Reshiram. Enquanto eles estavam na viagem de navio, eles conhecem o N, um garoto que tem uma conexão muito grande com os pokémons, e é contra a ideia de existir treinadores e deles serem obrigados a batalhar. Mas de qualquer forma eles acabam fazendo amizade com ele, mas se separando na hora que eles chegam ali no destino. E uma coisa muito estranha começa a acontecer, que todos os pokémons começam a ficar muito raivosos do nada. E quem está por trás de tudo isso é a equipe Plasma, que tem uma origem um pouco diferente, mas atualmente está apenas em busca de poder para conseguir conquistar a região de Unova. Nessa missão, sendo comandada pelo Kouras, eles usam de uma tecnologia eletromagnética para estressar mentalmente o Pokémon, com o objetivo de extrair o seu poder máximo da sua raiva. E quem reaparece para investigar tudo isso é o próprio Looker, que se junta ali com o time e eles conseguem chegar até onde estava a equipe Plasma. O Kouras vê o grande potencial do Pikachu, que de tão poderoso com a ajuda do Ash, ele consegue destruir aquele controle deles. Enquanto isso, o N consegue resgatar um Braviary das mãos da equipe Plasma. E ele acaba indo junto com o Ash, mas ele tinha um rastreador. Sendo assim, eles rapidamente são atacados, mas graças ao próprio Braviary eles conseguem se salvar, liberando ele por fim, e o N decide que vai seguir viagem junto com o Ash. Depois disso, eles acabam indo para um festival temático de canto, e vendo um Charmander que estava lá, o Ash fica todo sentimental relembrando do seu Charizard. Então ele conversa com o professor Carvalho, e o Charizard já tinha terminado o seu treino, então ele vai até lá. Meus amigos, que reencontro emocionante. Mas logo ele já se encrenca com o Dragonite da Iris, e eles acabam em uma batalha que por fim é interrompida pelo N. E depois eles acabam em uma batalha contra a equipe Plasma, onde o N fica gravemente ferido. E nesse momento aparecem duas garotas misteriosas, e a gente descobre a história de origem do N. Ele na verdade foi criado pelo próprio Getsis, que é o líder acima do Kouras da equipe Plasma, que criou e experimentou com eles em um castelo, até que um dia eles conseguiram escapar. Enfim, eles acabam se separando do Ash. Então eles vão até as Ruínas Brancas, se reencontrando com o professor Juniper, que acaba conseguindo encontrar a Pedra de Luz, que segundo a lenda continha o próprio Reshiram, e que quem o buscasse em busca da verdade fosse digno de recebê-la, ele o contemplaria com seu conhecimento e lutaria por isso. Mas é claro que a própria equipe Plasma já estaria ali atrás disso também, e o próprio N aparece reivindicando a pedra, porque ele não queria que ela fosse usada para simples objetivos científicos. Só que nessa fuga, ele com o Ash acabam caindo para dentro do templo. Eles lutam bastante para conseguir voltar para a superfície, mas a equipe Plasma já estava por lá conseguindo controlar o Pikachu, fazendo com que o N entregasse a Pedra de Luz para eles, e com ela eles fazem um ritual para invocar o Reshiram. E com a ajuda de todos, principalmente do Pikachu, o Reshiram e ele conseguem destruir a máquina que estavam controlando, acabando com todos os planos da equipe Plasma. O Kouras percebe que tudo que ele estava fazendo era em vão, o seu plano infalível na verdade estava completamente errado.
que verdadeiramente dava poder aos pokémons eram seus laços com os seus treinadores. Mas agora era tarde demais porque todo mundo foi preso. E por fim, a equipe Rocket avisa o Giovanni que o Nova agora estava livre da equipe Plasma, abrindo espaço para a equipe Rocket entrar e dominar aquela região. Mas enfim, o Ash se sentia pronto para voltar, mas os seus amigos queriam ficar mais tempo com ele. E assim eles decidem fazer um cruzeiro pelas Ilhas de Colori, que é uma viagem por várias pequenas ilhas com tudo pago, comida, bebida, verdadeiras férias mesmo. Então eles exploram esses lugares, participam de concursos, se reencontram com o professor Carvalho, também topam com outro Hirachi, que é roubado pela equipe Rocket, é salvo, faz o desejo de uma família e tudo acaba bem. Depois eles são controlados por uns alienígenas, conhecem também a Alexa, uma jornalista da região de Kalos, que se une a eles nessa jornada. O Pignat acaba ganhando um torneio de sumô. Eles também se reencontram com a líder de ginásio Claire, que é especialista em pokémons dragão lá da região de Johto, que conversa bastante ali com a Iris. E depois o Silent tem que proteger o seu ginásio de uma treinadora que quer controlá-lo. E por fim, o seu navio finalmente chega em Kanto. Só que nesse momento, o Silent com a Iris não querem ficar ali na região. Como sempre, cada um seguindo seu caminho, eles por fim se despedem e o Ash mais uma vez retorna para a cidade de Pallet, tendo um momento bem sentimental, nostálgico, se reencontrando com a sua mãe, o professor, os pokémons, relembrando dos seus antigos amigos. Mas o Ash sabia que a sua jornada não tinha acabado. E Alexa, que foi ali junto com ele para entrevistar o professor Carvalho, o influencia na sua próxima jornada, que será na sua região de Kalos, onde muitas aventuras e novos pokémons espera o Ash. E é claro que a equipe Rocket estaria em sua espreita para ouvir tudo aquilo, se adiantando para ir também para essa região. E acabamos essa geração com o Ash indo junto com a Alexa para o seu novo destino. E assim, meus amigos, terminamos Pokémon Branco e Preto. Eu sei que eu demorei bastante para fazer essa parte, mas se esse vídeo for bem, vocês pedirem bastante, eu continuo com a próxima parte. Beleza? Então não se esqueçam também de entrar no Discord do canal, que tem muita gente legal para vocês conhecerem, está com o tema de Pokémon. Também não se esqueça de deixar o seu like se você ainda não deixou. Se inscreva no canal, ative o sininho para não perder as próximas histórias. E claro, aquele grande beijo no seu coração de melão e tchau!